Hoje estamos visitando as escolas que participam da oficina de musicalização do projeto Alegria de Viver, Cooper Campus Revelando Talentos. Venha conferir conosco. Me chamo Rafael Faxin, trabalho nos projetos da Cooper Campus Alegria de Viver. Trabalho com musicalização de crianças de 0 a 6 anos de idade. Trabalho nas creches do município e uma escola particular também. Gostaria de agradecer a Cooper Campus pela essa oportunidade do trabalho e também falar sobre a musicalização um pouquinho. Os benefícios da musicalização são inúmeros, como a concentração, o raciocínio rápido e muito mais essa parte de interação entre os colegas. Então a musicalização seria isso, não seria tocar um instrumento. Muitos pensam, meu filho vai tocar um instrumento. Não, a musicalização é eles conhecerem os instrumentos.